voltamos com mais um vídeo para vocês. O último vídeo da nossa semana especial de aniversário. Hoje, domingo, dia 25 de dezembro, Natal. Quero começar esse vídeo desejando a vocês todos um feliz Natal. Que a graça do Senhor Jesus seja presente na casa de cada um de vocês, na vida de cada um de vocês. E que vocês tenham passado essa data com pessoas especiais, pessoas que vocês amam. Que é isso que é importante nesse momento, tá bom? Beijo, um Feliz Natal pra todos. E hoje a gente vai falar sobre uma coisa que eu sei que vocês todos amam, que é preparativo! Sim! Esse é o vídeo do planejamento do hashtag VIFazNove. Vou falar pra vocês o tema, o que eu planejo, as cores, como que vai rolar essa festa. Eu não ia iniciar os preparativos agora, porque a festa da Vitória é só em setembro, então ainda tem mais 10 meses pela frente ainda. Porém, algumas meninas me pediram, né, lá no vídeo que eu fiz, perguntando o que vocês queriam ver aqui, pra fazer o vídeo de preparativos, principalmente a minha seguidora Olivia Garces. Beijo, querida, pelo seu carinho, obrigada pelo carinho. Ela me pediu pra eu estar fazendo vídeo de preparativos. Eu perguntei lá na fanpage se vocês preferiam que eu começasse ano que vem, ver esses vídeos mais próximos, mas eu já começasse agora e fizesse vídeos mais espaçados. E a maioria preferiu que começasse logo e fizesse vídeos mais espaçados. Então vou fazer agora o planejamento e depois eu vou fazer os outros vídeos preparativos, mas não vai ser muito perto do outro, vai ser vídeos mais separadinhos, porque ainda tá longe a festa. Combinado? Vamos primeiramente falar do tema. Qual que é o tema do VIFazNove e como que a gente chegou nesse tema? Bem, eu tinha decidido comigo mesma que eu queria fazer uma festa de um tema que ela escolhesse. Eu queria que ela escolhesse o tema da festa dela desse próximo ano. Porque os últimos dois temas fui eu que escolhi. Então eu queria fazer uma coisa que ela gostasse. Né, Vi? Porque a festa final é dela. E eu tava nessa ideia de fazer um tema que ela gostasse, alguma coisa que ela gostasse. Só que a Vi não tava curtindo nada. Ela tava bem dispersa, assim, não tava se fixando em nada. E eu falei, tem que pensar um plano B. Porque eu gosto de ter um tema pro próximo ano, bem antes de eu acabar o tema anterior. Então, sempre, eu sou meio louquinha, tá? Coisa de mãe louca de festa. Mas eu gosto de terminar uma festa já com o tema da próxima. Então, eu procurei um plano B. Falei, se a Vi não se fixar em nada, eu vou fazer esse tema que era a confeitaria da Mini Vermelha. Porque eu acho dois temas legais, o tema confeitaria e o tema da Mini, principalmente a vermelha, que eu acho linda. Então eu ia juntar os dois temas em um e fazer a festa da Vitória de 9 anos. Mas aí a Vi começou a curtir um desenho. Falei, opa, vamos ver isso daí. E ela começou a curtir e eu troquei o tema, que como eu falei, eu queria fazer o tema de uma coisa que ela gostasse. E era a Turma da Mônica. Então eu troquei de Mini Vermelha. Eu tava até pesquisando ideia já, confeitaria da Mini Vermelha, pra Turma da Mônica. Aí comecei a pensar Turma da Mônica, e confesso que depois que eu comecei a pesquisar a Turma da Mônica, eu me apaixonei mais pela Turma da Mônica do que eu tava pela Mini. Eu achei um tema muito, muito lindo. Eu adorei as ideias. Fiz até algumas comprinhas pra esse tema. Porém, não ficamos com esse tema. Passado-se mais um tempo, foi logo quando tava acabando, logo depois que a gente acabou os preparativos do Mágico de Oz, a Vi não tava mais curtindo tanto a Turma da Mônica. Ela começou a gostar de um outro desenho. E eu já não queria trocar, porque eu tava gostando muito da Turma da Mônica e eu gostei muito das ideias que eu vi. E eu achei que era ótimo pra idade que ela vai fazer de 9 anos, o tema da Turma da Mônica, e eu não queria trocar. E eu não queria trocar também, porque eu falei, ah, ela já tá gostando de outro, daqui até o aniversário ela vai gostar de outro. E vai acabar que não vai ser o que ela gosta, então vou ficar com a Turma da Mônica mesmo. Só que aí aquilo ficou me incomodando, porque eu, como eu falei, eu queria fazer um tema que ela gostasse, eu queria fazer um tema que ela escolhesse. E não tava rolando isso. Até que um dia eu sentei com ela e falei, vamos resolver isso hoje. Sentei com ela na frente do computador, e eu botava a Turma da Mônica e botava outro desenho pra ela ver e ficava vendo as reações dela. E conversando com ela, Vi, você quer fechinha da Turma da Mônica? Você quer fechinha desse tema? Você quer fechinha desse ou desse? E observando as reações dela. E eu percebi realmente que ela tava gostando mais do outro tema, muito mais do outro tema, e não tava ligando mais nem aí pra Turma da Mônica mais. Tipo, ela enjoou mesmo. E eu percebi que com esse outro tema ela ficou mais ou menos como ela ficava com a galinha pintadinha, quando ela era viciada na galinha pintadinha.
Ela fica bem vidradinha, assim, sabe? Dando risadinha pra TV, interagir. Falei, então. A festa é dela, a gente tem que fazer o que ela gosta. Então eu troquei. Da turma da Mônica, nós chegamos no tema que vai ser o tema do Bifaz 9. Que é o tema. Qual que é o tema, Vitória? Mostra aí, Vitória, pra eles qual que é o tema. Eu quero saber por que o gato mia, verde por fora, vermelho por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo? Eu vou descobrir. Faz 9 é show da Luna! Sim, a Vitória tá viciada na Luna. Ela adora. Ela vê quase o dia inteiro. Isso aqui fica botando no repeat os episódios, sabe? Quando não tá passando na TV, ela fica vendo no YouTube. Ela tá bem viciadinha em show da Luna. E eu gostei bastante do tema. Confesso que eu ainda tava mais a fim de fazer a Turma da Mônica, mas depois que eu comecei a pesquisar, eu gostei do show da Luna. Porque vai dar pra fazer uma festa do jeito que eu quero. Que eu quero fazer uma festa menor, vocês vão ver aqui pedindo planejamento. E legal do mesmo jeito. Então o tema da Vitória vai ser hashtag show da Luna, hashtag Bifaz9, hashtag o show da Vi. Então, vamos ao nosso planejamento. Tá aqui o meu lindo amigo, meu caderninho, que eu já mostrei pra vocês no vídeo de como eu organizo minhas festas. No planejamento do Bifaz9. Então, como eu falei, o tema é o show da Luna. É, hashtag o show da Vi, hashtag Vi faz 9. O local possivelmente será aqui em casa. Não tenho outro local em vista, em mente no momento. Vai ser aqui em casa. Cores. Eu preciso usar as cores principais. Vermelho, o azul escuro, né, que é o azul da Luna, e o amarelo. Então as cores que eu vou dar mais destaque. Mas eu vou usar algumas coisas com detalhes em branco, verde e preto também. Porque são outras cores do desenho, tá? A decoração vai ser provençal com móveis brancos. Vou fazer o painel de cortina, imitando a cortina do show da Luna mesmo. Eu pretendo fazer no painel uma placa elipse, né? A cortina com a placa elipse, para simbolizar mesmo aquela cortina do show da Luna, que é a marca do desenho. E eu quero tentar fazer aquele suporte de balão que imita a gás hélio, um para cada lado da cortina. Também colocar alguns balões ali. A minha ideia da decoração seria essa. Tá? Personalizados. Eu fiz uma lista dos personalizados que eu quero fazer. Quero reduzir bem a quantidade de personalizados. Esse ano no Mágico de Oz foram mais de 200, foram quase 300 personalizados. Quero reduzir isso para metade ou para menos. Tá? Então tem uma lista mais ou menos dos personalizados que eu vou usar. E dei uma boa reduzida. E eu quero fixar só nesse. Por quê? Porque a festa esse ano será menor do que a do ano passado. Da festa esse ano. Festa ano que vem será menor do que foi desse ano. Esse ano eu fiz uma festa pequena, até para 50 pessoas. Ano que vem será menor. Será para 35 pessoas. A minha lista de convidados deu 35 pessoas, das quais são 15 crianças, 15 mulheres e 5 homens. Então, essa é a minha lista de convidados. Lembrancinhas. Eu ainda não defini exatamente o que eu vou fazer. Estou pensando nas lembrancinhas. Mas tá praticamente decidido. A lembrancinha da família eu já comprei. Tá aí, quando ficar pronto eu mostro pra vocês. A lembrancinha das mulheres também eu já comprei, já sei o que eu vou fazer. A das crianças eu já tô definindo. Mas quando tiver tudo definido, eu faço um vídeo das lembrancinhas pra vocês, ok? Então, como eu falei, vamos convidar 35 pessoas, 15 crianças, 15 mulheres e 5 homens. A festa vai ser aqui em casa. Esse ano eu quero fazer um cardápio diferente do que. Gente, eu esqueci que eu tô em 2016. Mas tudo bem, 2017 tá próximo. Ano que vem, melhor, na próxima festa, eu quero fazer um cardápio diferente do que foi feito esse ano. Esse ano foi feito almoço, né? Churrasco com almoço. Eu quero fazer lanches. Salgados e lanches.
Então, eu pretendo fazer esfirra, hambúrguer, pão de queijo, pão com carne maluca, coxinha, bolinha de queijo, hamburguinho, mini pizza, esse tipo de coisa. Lanchinho, pipoca, pra servir. A festa eu quero fazer num sábado, eu não quero fazer de domingo, eu quero fazer num sábado à tarde. Então, eu não sei ainda o dia, porque os sábados de setembro, ainda não defini qual que vai ser. Porque a Vitória vai fazer aniversário dia 1º de setembro, que vai cair numa sexta. Então, o sábado próximo é dia 2. Só que dia 2 é muito começo de mês. E como eu tenho convidados que vêm de longe, não sei se daria certo pra eles. Aí, o próximo sábado seria o dia 9, mas é feriado prolongado. Então, também como tem convidados que vêm de longe, fica complicado por causa do trânsito. Aí eu tava pensando em fazer no dia 16, que seria o próximo sábado. Mas eu ainda não defini ainda qual que vai ser a data. Eu tenho que ver isso ainda. Tá longe, ainda tem um tempo, eu vou conversar com meus convidados, ver qual que fica melhor para a maioria. Mas será entre dia 2, 9 e 17 de setembro, o dia da festa, que vai ser num sábado, à tarde. E eu vou fazer lanches. Docinhos eu quero fazer os doces de copinho, como eu fiz esse ano, porque tipo, é muito mais prático de fazer. Não tem aquela coisa de ficar enrolando doce. E é um sucesso, as pessoas adoram também. Eu tinha receio de fazer doce de copinho, mas funcionou super bem esse ano, então eu quero repetir ano que vem. E quero fazer também, como eu fiz esse ano, alguns docinhos decorados, que eu mesma vou fazer. Ainda não defini exatamente quais serão esses doces decorados, mas eu quero fazer alguns doces decorados sim. Então, comidas vai ser azul, lanches, salgados, os docinhos. Bebida, eu vou manter o tradicional de água e refrigerante, que é o que eu sempre sirvo nas festas da Vitória, e o suco. Ih, mamãe! Então, eu vou servir água, refrigerante e suco, que é o que eu sempre sirvo nas festas dela, eu não faço bebida alcoólica nas festas dela. O bolo, nessa festa eu quero fazer o bolo no pote. Foi, amor? Ih! Vai ser a sua festa? Vai ser a festa! E vai rolar a festa! Ei, amor da mamãe! Nessa próxima festa eu preciso fazer o bolo no pote, que eu ia fazer esse ano e acabei não fazendo. Então, como são menos convidados, é menos quantidade, eu pretendo fazer o bolo no pote. Os potinhos estão aí, as colheres que eu comprei pra usar estão aí, então eu vou reaproveitar, tá? O que que eu tô fazendo aqui no meu caderno? Eu coloquei esse ano uma coisa que eu nunca faço. Coloquei um limite de gastos para a festa da Vitória. Eu nunca fiz isso de limite de gastos, porque eu sempre vou comprando as coisas e a minha prioridade é chegar na festa com tudo pago. Mas esse ano eu coloquei uma meta de gastos porque eu tenho outras prioridades para esse ano. Esse é o motivo também da festa ser menor. Porque eu tenho outras prioridades para esse ano. Eu tenho que fazer algumas coisas aqui em casa, algumas coisas para ela também. Então, eu tenho outras prioridades para gastar o meu dinheiro esse ano, por isso eu vou fazer uma festa menor. E essa questão de outras prioridades, eu coloquei um limite de valor para me gastar na festa da Vitória. Então, para me ter controle desse valor e não passar esse valor, eu fiz umas planilhas aqui no meu caderno, que eu até mostrei para vocês no vídeo de planejamento. Hoje eu vou anotando tudo que eu vou comprando e vou colocando os valores para ver quanto que eu já gastei. A parte de personalizar, as embalagens para personalizar, eu já comprei a grande maioria. Porque quando eu tava fazendo pesquisas para o Mônica, eu já tinha feito algumas comprinhas durante os preparativos do Mágico de Oz. Eu tinha feito algumas comprinhas de personalizáveis. Tem alguns personalizáveis também que sobrou da festa do Mágico de Oz. E o que tava faltando eu já comprei. Então, para essa parte de embalagens personalizáveis, eu não vou comprar mais nada. Eu vou fazer um vídeo, possivelmente é o próximo vídeo, com reaproveitamento. Mostrando tudo que eu vou reaproveitar que sobrou das últimas festas da Vitória para essa festa. Esse negócio de fitas, aviamentos, eu não vou comprar grande quantidade. Eu vou fazer assim esse ano, eu vou comprar a quantidade certinha que eu vou usar. Então eu comprei um pouco para fazer alguns testes das coisas que eu vou fazer. Então eu vi mais ou menos a quantidade que eu gasto para cada unidade. Então eu vou chegar na Marinha e vou comprar a quantidade certinha que eu vou usar para aquela quantidade de coisas que eu vou fazer, para não sobrar, porque eu não quero que sobre um monte de fita aí. Nem fita, nem laço, nem nada. Então, o que eu for precisar usar, eu vou lá e compro. Biscuit também é a mesma coisa. Vou lá, compro 1 quilo, faço algumas coisas. Acabou, vou lá, compro 1 quilo, faço o resto. E vou fazer assim para não sobrar muita coisa. Boneco de feltro. Quem vai fazer os bonecos de feltro para mim é a Vanessa.
Bento Belchior, do canal Mãe. Mamãe que faz arte, minha amiga linda. O trabalho da Vanessa é perfeito, então ela vai fazer os filtros pra mim. E mais algumas outras coisinhas que futuramente vocês verão. O biscuit, o topo de bolo, eu encomendei com a mesma moça que fez o desse ano do Mágico de Oz, a Isis. Ela fez uma Black Friday com uma promoção boa, eu já aproveitei e já encomendei, então já tá pago no topo. Já tá encomendado, assim que ele chegar eu mostro pra vocês. O bolo vai ser bolo fake, novamente. Eu vou reaproveitar as bases que eu usei esse ano do Mágico de Oz, eu vou refazer o bolo dela. Quando eu for fazer isso, eu vou filmar. Então eu vou reformar o bolo fake que eu usei esse ano no Mágico de Oz pra usar no show da Luna. Quando eu fizer isso, eu vou lixar e cobrir novamente, eu mostro pra vocês, eu gravo pra vocês como que eu fizer isso. Então eu vou usar o bolo fake, bandejas, eu quero usar umas bandejas coloridas, que como eu vou usar os móveis brancos, e o tema é colorido, eu quero usar umas bandejas coloridas, pra dar um destaque legal. Então é basicamente isso que eu tô planejando pra festa da Vicky, que tá definido. Não tenho nada 100% definido ainda. Tem algumas coisas assim que eu já sei, tipo, personalizado eu já fiz uma lista do que eu quero fazer. Deu mais ou menos 21 modelos diferentes. A quantidade eu quero fazer mais ou menos 6 de cada um, 6 unidades de cada um, ou menos. Mas vai dar uma média de 150 personalizados aproximadamente, né, na festa. Acho que é uma quantidade boa. Não sei se eu vou reduzir, capaz de eu reduzir, mas aumentar ou não vou aumentar, tá? E eu acho que vai ficar uma festa simples, bonita, mas bem legal. Então, eu espero que vocês acompanhem aqui os preparativos com a gente do show da Vi. Vou fazer com bastante carinho, como sempre. E aí vocês vão acompanhando o que a gente vai fazer. Possivelmente, o próximo vídeo de preparativos que eu vou lançar vai ser mostrando o que eu tenho aqui em casa, que eu vou reaproveitar, tá? Mas... como eu falei, os vídeos vão ser mais espaçados, porque ainda tá longe a festa, eu não vou fazer muita coisa esse ano, então vai demorar um pouquinho mais pra ter vídeo novo de preparativos. Mas tá dando largada no Vi faz 9, do tema Show da Luna, hashtag o Show da Vi. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, muito obrigada por me acompanhar nessa semana especial de aniversário. Amanhã eu volto com vídeo novo aqui no canal. Super beijo pra todos vocês, até a próxima, tchau! Feliz Natal!